Senhor, eu oro pelos amores do meu passado, por aqueles que me escolheram e aqueles que não me escolheram. Eu oro por sua felicidade, seu crescimento e o seu bem. Que os seus corações sejam preenchidos pela luz e seus desejos completamente satisfeitos. Que eles encontrem o que estão procurando, mesmo que não tenha sido eu. Amém. Então, você ainda pensa que você é aquela pessoa com o dedinho podre que sempre escolhe a pessoa errada? Muita gente pensa assim e fala isso pra mim. Eu sempre escolho o errado. Nunca o amor dá certo pra mim. Você acredita nisso? Não, isto não é verdade. No vídeo passado aqui da nossa série de relacionamentos românticos, eu mencionei que a vida é a escola para a gente aprender a amar. E realmente é isso, é escola. O nosso primeiro relacionamento que a gente tem íntimo, de amor, é o relacionamento do bebê com a mãe, não é? E daí para frente, a gente tem muitas liçõezinhas que vamos aprendendo. Aquela primeira paixão platônica da escola, ou o ídolo, o cantor, o ator, a atriz, por quem você nutriu aquele crush, né? Como dizem os adolescentes hoje, aquela vontade de conhecer, de estar perto daquela pessoa. E isso não valeu a pena? Será que foi um erro fazer isso? Será que aquela paixãozinha platônica da escola foi um erro? Claro que não foi. E o seu primeiro beijo, o seu primeiro relacionamento, a primeira pessoa com quem você ficou, foi errado? Claro que não. Porque se a gente está numa escola, como é que funcionam as lições? Funcionam assim, né? A gente vai lá para aula de matemática e aprende os números, e aprende a somá-los, aprende a subtraí-los, aprende tabuada. E a gente começa com a tabuada do 1, e a tabuada do 2, e a do 3, até um dia que está aprendendo raiz quadrada, potência, equação do segundo grau, logaritmos, e por aí vai. É um crescente de aprendizado. A grande maioria das pessoas tem a experiência de ter um relacionamento e o relacionamento seguinte é melhor. E o relacionamento seguinte é melhor ainda. Por que isso? Porque o relacionamento que você tem hoje é um aprendizado sobre você mesmo. Porque a gente, ser humano, aprende melhor em relacionamento. A gente aprende melhor quando está com o outro e enxerga o outro. Tem um professor espiritual muito interessante, já é falecido, o Osho, que muita gente conhece. Ele dizia o seguinte: tem duas maneiras de você se iluminar e alcançar um estado espiritual elevado, iluminado. A primeira é: sente-se e medite. E a segunda: case-se. Por quê? Porque é um aprendizado espiritual tão grande essa história de relacionamento, que claro que você cresce. Todo mundo cresce nesse ambiente do amor, com todas as dificuldades, porque nós somos essa criança na escola do aprendizado do amor. O nosso objetivo último é ser capaz de amar incondicionalmente toda a humanidade, toda a criação, tudo o que há. Esse é o objetivo último espiritual. Mas a gente treina, como bons alunos, nas pequenas coisas. A gente treina a amar incondicionalmente aquilo que é impossível não amar, como um filhote, como um bebê,
como algo que é lindo diante dos teus olhos. Aí a gente está beirando o impossível não conseguir amar. Depois a gente treina com as pessoas próximas, a nossa família, irmãos, pai, mãe, filho. É treinamento do amor incondicional. No vídeo passado eu falei disso, minha experiência com minha filha. E a gente treina também no amor romântico, porque no amor romântico a gente tem que se abrir, se mostrar, para conseguir ter intimidade. A gente fica nu no corpo e acaba ficando nu na alma também. Assim, ficando nus e nos mostrando para o outro, a gente aprende quem nós realmente somos, através da experiência, da observação do outro. Assim, pode ficar completamente tranquilo. Você não tem o dedinho podre e não há relacionamento errado. Aprenda com esse aí que você tem. Veja o quanto você consegue ficar no seu coração, quanto você consegue estar aí, sem levar para a cabeça, como eu falei no vídeo passado, sem condicionamentos. É absolutamente treino. E eu te garanto, assina um documento se você quiser, que se você aprender bem com este relacionamento que você tem, ainda que seja um relacionamento inicial, você só está conhecendo a pessoa, uma saidinha com alguém, aprenda o máximo, esteja no seu coração o máximo, porque isso é garantia para a sua próxima lição. E a gente vai continuar falando disso em vídeos futuros. A gente vai até fazer uma meditação super importante para a gente aprender a atrair uma experiência maravilhosa de amor. Então, fica comigo aí nos vídeos futuros. Enquanto isso, te convido a assinar o nosso canal, acionar o sininho de notificação e assim a gente vai te avisar sempre que lançar um vídeo novo. E dê um curtir, gostei aqui no nosso vídeo. Ah, uma coisa importante, deixe para mim o seu comentário. Me conta como é que está sendo aí o treinamento da meditação que a gente fez no início e se você está conseguindo ouvir a frequência do amor, 528 Hz, e o que está acontecendo com você aí, eu quero saber. Eu sempre respondo todos os comentários, nem que seja com um gostei no seu comentário. Eu te vejo no próximo vídeo. Um beijo!